Fala aí, galerinha, beleza? Aqui tá falando com o Gabriel e dessa vez vamos trazer mais um vídeo de fritação de modificado Brasil V2. Vamos lá, né? Mudar minha skin aqui, ó. Pegar meu carro aqui, ó. Na verdade, isso daqui não é meu carro. Meu carro tá lá na. Ali no bagulho. Viadinho, né, mano? Nossa, é, mano, os caras querem me bater, tô vai ferrar com a mãe sua, vai. Mas vamos lá. Agora eu mudei meu canal, não é mais Gabriel, beleza? É DJ Gameplay. É, que a gente vai fazer gameplay, beleza? Para mil gameplay. Ó, ó, o camaro, mano. O camarão. Tá aqui. Delicioso. E bonito. Vamos lá, vamos colocar aqui. Vou colocar um funk aqui básico só pra dar aquele tu tcha tcha. Aquele som maroto. Aqui, ó, deixa eu aumentar mais o som pra vocês. Vou deixar alto, mano. Vou deixar alto o bagulho. Deixar alto. Deixa eu ver aqui. Tá parando a música, galera. Eu não sei o que tá acontecendo. Isso aqui tá muito alto, essa bosta. Mas vamos ver aqui. Tá parando. Vem aqui. As a successful man, you need to feel agora vai. Nossa, dá uma bugada de leve. Quero ver você. Eu canto a música. Quero ver você. Vai jogando. Eu quero ver você. Eita, pé. Para. Parou a música, desgrama. Vamos dar um rolê de moto, galera. Vamos lá dar um rolê. Vou dar essa moto aqui. Nossa, tá saindo. Vamos lá. Dá um rolê de moto.
ele se está querendo andar nesse Camaro, né, galera? Vou mandar pra ele aqui. Você está querendo, eu tô vendo. Vamos lá. Vou andar com aquele Camaro. Já vou mandar de moto. Pera aí, galera. Você tá andando? Você esquece esse Camaro, né? Você quer baixar esses porros aqui, né? Não mandou de um Camaro, né, mano? Ó. Que é muito forte. Seu Camaro é muito baixinho, ó. Ele é muito pequenininho. Vamos lá. Vamos andar de moto agora. Cansei. Vocês queriam só ver, né? Ah, vamos pegar uma moto preta. Aquela ali é vermelha, muito feia. Bota a mão. Deixa eu ver. Esse daqui, ó. Chega, empinante bagulho, empinante. Quem me ensinou a falar essa palavra é o meu primo, beleza? De Colorense. Passa no canal dele que eu vou deixar na descrição, beleza? Vamos dar like lá no vídeo dele. Vamos dar a meta lá de 500 mil like lá no canal dele, beleza? E mil inscritos lá, beleza? Vamos lá tentar chegar no canal do meu primo, beleza? Não no canal meu, no canal do meu primo. Vou deixar na descrição, óbvio. A gente também faz vídeo junto, faz várias coisas.
Vou chamar ele também pra gravar GTA, mas depois a gente vai conseguir jogar online. Mas vamos lá. Vamos botar um carro aqui da hora, galera. Vamos botar um carro aqui da hora. Dá pra gente. Botar um carro aqui da hora. Hey, que massa! Without sugar, a lack of respect. Isso daqui, ó. Vou botar um preto aqui, choveu. Fica tão bonito, uma cor bonita, isso daqui. Ele tá ligando aqui pra mim. Eita, cadê meu carro? Eita. Eu não quero tudo telefone, desgrama. Tá, vou atender, vai. Não é missão. Ai, ai, velho. Vou cortar esse cinza aqui. Vamos matar o pancadão nessa bosta. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu abri o porta-mala. Não consigo, vai, ferra. Colocamos um funk aqui bonito. Chocado o bagulho, né? É, dá uma bugada ali. Pois ó, vou lá no DJ aqui, ó, na casa. Só pra vocês verem o que tem lá. Grau assim, rapaz, tudo bagulho. Sai, mano. No grau, moleque. Nossa, mano. Esse bagulho aqui, ó, galera. Esse daqui, ó. Esse perto da roda aqui, ó. Esse branco aqui, ó. Não no capô. Não no capô, é aqui, ó. Aqui, ó, da roda. É onde que tinha adesivo, só que eu desinstalei. Força, galera, o força, mano. Tá o chocado de força, mano. Tá desistindo. Então, os carros lá da hora. Não, não, não.
ali na nossa casa ali. Tava por mim, entendeu? Sei que o timbre da minha voz aqui, ó. Uns carros malucos. Mas já vamos pegar eles. Pera aí. Pera aí, galera. Nossa. Ah, foda-se. Ah, as polícias que vêm ainda. Vamos catar o Celta aqui primeiro, ó. Fala ali, ó. Beleza. Beleza, mano. Beleza. Polícia, galera, pedindo polícia. Ah, já despistei. Botar essa saveira aqui, ó. Vou catar um Camaro aqui e uma coisa. Uma Ferrari. As polícias já, mano. Ó o Celta. Não é tão feio assim. Cadê esse jato aqui, galera? Não vou mandar de veículo modificado, não. Vou mandar de jatinho. 4G. Nossa, olha isso. Tá caro do meu carro ali, mano.
Ah, né? Que delícia, cara. Tô molhando meu saco. Molhei meu saco. Ó, oh, baleia ali. Porra, baleia assassina. Oh my god. Oh my god. Corre, CJ. Corre, CJ. Não é CJ mais. Ah, fiquei preso. Ah, deixa o vídeo por aqui, vai. Se você gostou desse vídeo, já deixa seu like e se inscreva no meu canal. E quem quiser mandar mod pra mim, manda no meu Facebook, beleza? Não no Twitter, na verdade. É no Twitter. Então, falou!